pessoal, olha aqui, vou mostrar hoje aqui com mais tempo aqui o muro dessa casa que a gente alugou. Eu achei muito interessante essa planta trepadeira, ó. Ela vai, ó. Interessante que ela é forte, ó. Você puxa ela é bem forte. Como que agarra tanto? Olha só. A raiz dela agarra mesmo, agarra, agarra aqui. Tá vendo? Interessante, interessante. Ó, aqui tá bonitinho, ó. E ela vai se abrindo mais, se alastrando lá, ó. Tá vendo? Aí a gente tem opção, né? Se quiser, aqui a gente dá uma cortada assim, né? Vai cortando para poder ficar bem pairadinho. Não, papai não. Então eu achei bonitinho ela, ó. Aqui, aí vai indo até lá em cima. Que interessante essa planta, né? Essa planta é bem interessante mesmo, bonitinha. Aqui, olha, ela agarrou aqui no pé desse coqueiro, ó. Tá vendo esse coqueiro? Ó. Coqueiro, ó, esse é o pé do coqueiro. Tem outro coqueiro? Tem? Ó, esse coqueiro aqui, ó, tá vendo lá, ó, até lá em cima, ó, já está chegando lá em cima a trepadeira já. E aí eu vou indo mostrando, pessoal, ó. E tem bastante que tá precisando dar uma cortadinha nesses galinhos mesmo, ó, porque está bem, cresceu bastante. E olha, gente, ó, aqui tá chegando aqui no outro coqueirinho aqui, peraí. Bonito, né? Eu achei muito bonito. Bem interessante. Olha só, parece que não existe, né? Na verdade, deixa eu ver aqui se é. Parece lacraia, gente, que medo. Agora eu fiquei com medo. Mas é a raiz dela, ó. Ó, a raiz, tá vendo como é que é? Pareceu aquele bicho lacraia. Mas não é. É dela mesmo. A raiz. Ó, tá vendo, ó? Raiz dela. Raiz vai grudando, que pega mesmo. Olha aqui agora o outro coqueiro, ó. Que bonito. As folhas desse coqueiro. Lindo, ó. Ela faz isso igual um rabo de pavão. Não é mesmo? Vou apelidar o nome dele de coqueiro rabo de pavão, porque parece demais, ó. Ali, ó, ela vai. Ela faz um lequinho, né? Olha. Ela faz o leque. E depois fica abrindo lá, ó. Que coisa mais linda. Eu achei muito bonito esse coqueirinho. E aqui ele dá aqui as frutinhas, parecendo aquelas frutinhas de açaí. Só que é mais espalhada um pouco, ó. Mas eu não conheço esse pé de coqueiro, não. Ó, então, é isso aí que eu quis mostrar para vocês. E aqui em cima tem uma plantinha que eu não conheço essa plantinha. Olha ali, ó. Ali em cima dá uns cachinhos. Uns cachinhos bonitinhos que dá. E a frutinha dela é pequenininha. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Ó, no chão aqui caída, ó, tá vendo? É uma frutinha, ó. Tá vendo aqui? Essa frutinha eu não conheço, não. Não sei também se pode comer. Mas ela dá assim uns cachinhos. Semelhante àqueles cachinhos de uva, bonitinho.
Tem mais aqui? Tem? Tem mais aqui, né? Caído no chão ali, ó. Tem mais ali, ó. Caído. Olha lá, ó. Olha lá. Essa parte aqui do muro ficou sem, ó. O bichinho tá vindo ainda, ó. A plantinha, ó. Tá vendo? A plantinha tá vindo, ó. Tá vindo. Daqui a pouco ela vem mais, tá bom? Então é isso aí que eu queria mostrar pra vocês. Esse pezinho lindo de coco. Mostrar mesmo, mostrar essa planta, né, que sobe no muro. E é isso aí, pessoal. Aqui esse outro coqueiro aqui que é diferente daquele, tá bom? E ali, ó, na frente do portão aqui tem esse pé de árvore aqui que é o pé de jambo, né? E aquele pé de manga que tem bem ali no quintal da igreja. Olha lá, pessoal, a igreja. É só eu atravessar a rua que eu chego nela. É a igreja onde eu congrego. Ó, pessoal, vou mostrar um pouquinho aqui na frente da igreja, ó. Tá vendo? É um passinho, ó. O muro tá aqui e a igreja tá aqui. Vem pra cá. Ali o carro tá vindo. Aí, pessoal, a rua direita, como é que é? Tá vendo? Então é isso aí, tá? Aí. Então é aqui que eu moro, tá, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Então, até outro dia, se Deus quiser. Tchau.